Chegando em Guabiruba, male o corpo e a mente. E aqui pratique esporte na GM Academia. Isso aí, Matias. Venha fazer parte da nossa, dos nossos alunos. Temos boxe, muay thai, jump, pump, cangu, pilates, terceira idade, karatê e musculação. Faça parte da família GM e venha malhar conosco. E ainda com um projeto especial para a terceira idade. Sim, e com karatê infantil. Parceria com a Prefeitura Municipal de Guabiruba. GM Academia. Pratique esporte nesse verão.